Bom, eu estou aqui para gravar para vocês um vídeo super legal que eu sei que vocês amam, que é comprando meu material escolar 2020. Bom, gente, antes de começar, por favor, clica no like, se inscreve no canal se você ainda não foi inscrito, para você me motivar e ativar o sininho. Bom, gente, estou aqui na Livraria Leitura do Shopping Pátio Belém para comprar meu material escolar 2020, que eu sempre fico muito animada, eu sei que vocês também adoram. Então, bora começar. Olha o tanto de coisa que tem aqui. Coisa do teto até o chão. E vai ser muito difícil de escolher tudo. E por isso eu preciso da ajuda de vocês. Por isso que eu estou gravando com vocês. Bom, gente, antes de começar, eu vou só dar uma mostrada aqui pra vocês dos meus livros. Eu não vou mostrar detalhadamente, porque eu vou esperar pra mostrar no vídeo do material completo. E também queria falar que quem é do Marista, olha aqui, também vende uniforme do Marista, calça, blusa, e também vende do Colégio Santo Antônio e da Rede Salesiana. A blusa e a calça. Já estou aqui com a minha lista no celular e eu vou começar com essa parte aqui, que é a parte de canetas fofinhas, marca-textos, coisas para colocar no estojo. E como tem muita variedade, eu provavelmente vou demorar um tempão para escolher. Mas olha, tem caneta, tem marca-texto, tem piloto, tem caneta de ponta fina, tem esferográfico, tem um bando de coisa. Então, bora primeiro o do marca-texto. Aqui tem muito marca-texto e eu vou tentar escolher aqui um. Tem esses que são, olha, rosinha, esses neons. Esse aqui é pastel, né? Pastel, azul, rosa. E tem os neons normais. Deixa eu pegar um papel aqui. Neonzinho. Tá, então eu vou pegar esse laranja, que é uma cor bem... Agora os da Estabilo, que são maravilhosos, então eu vou pegar um de cada, eu acho, um roxo, um amarelo, um azul, um verde. O laranja eu já peguei dali, então eu vou pegar só esse rosa. Agora vamos para as canetas. Tem essas novas daqui, da Estabilo, que são coloridas, mas elas são essas de ponta mais, sabe, de quase esferográfica. Então eu vou pegar essa preta. Preta. Já que a graça é ser colorida, eu vou pegar uma roxa e uma azul. Agora eu vou pegar uma esferográfica, que ela deixa eu fazer prova. Essa esferográfica? Essa é a mínima ideia. Ó, também tem um negócio. É, esferográfica, então vou levar essa e a preta. Tá, também tem uma infinidade de borrachas. Tem de desenhinho, olha. Tem. Nossa, tem de bola de futebol. Tem de bola de tênis, tem essas normais de colocar na ponta do lápis. Tem essas de carrinho. Eu posso pegar essas pro sozinho ou eu pego as normais. Eu acho que eu vou pegar. Olha, essas aqui são as que eu peguei ano passado. Exatamente essa. Tá. Então eu vou pegar uma diferente. Eu vou pegar essas borrachas aqui, elas são todas coloridinhas, gente. Tô apaixonada. E é de signo. Ou seja, você pega do seu signo. Eu vou pegar o do meu, que é de câncer. Tá. Eu também queria pegar essa daqui. Ah. Peguei a rosa. Eu falo que eu não gosto de rosa, mas eu vou pegar a rosa. Olha aqui, deixa eu explicar pra vocês. De batom, olha. Eu acho que é de batom isso, né? Eu vou pegar essa também. E acho que borracha fechou. Agora os lápis. Dilema do lápis. Muitos lápis. Eu tava apaixonada nesses aqui, então eu vou levar dois desse. Eu sei que eu adoro. E agora? Tem esse daqui da Mini. Ai, meu Deus. De unicórnio. Esse daqui que tem esse negócio. Ai, não sei. Qual eu escolho? 2 horas depois. Deixa eu ver esse. É um dourado, né? Dourado bonito, vou levar esse. Tem uns aqui, olha. Capitão América, Homem de Ferro, tem os macaquinhos. É. Tem de baleia. Meu Deus, tem muita coisa. Mas eu acabo pegando mais simples sempre, não sei porquê. Então eu vou pegar esses aqui que estão também coloridinhos. Eu acho muito fofinho. Apontador.
Eu tenho igual a esse, só que vermelho. E eu adoro ele. Então. Também tem esses aqui que é dos Avengers, né? É, Avengers. E tem esses pequenininhos que são os mais simples, eu acho. Mas eu não gosto muito desses pequenos porque eles enchem muito rápido. Tem esses de Lego. Vou levar o de Lego, não tem como. Eu falei que eu não gostava de pequeno, mas eu vou levar o de Lego. E lembrando que eu tô mostrando aqui bem rápido, porque eu vou mostrar completo, mais detalhado, no vídeo material escolar completo. O pessoal da leitura mostrou, chegou essas canetas aqui novas, que eu falei que se eu comprasse eu não ia conseguir me concentrar na aula, porque era isso aqui. Mas eu vou levar mesmo assim, porque eu gostei muito. Também tem essas outras aqui, olha, do Homem-Aranha, do Groot. Tem que Groot. Tem de unicórnio, tem de rosa, olha que linda. Que isso? De unicórnio. Também tem esses de sereia. Isso aqui é o quê? É o... Ah, eu acabei, sei lá. Só sei que eu achei esse de sereia muito bonito. É uma caneta? Ah, é uma lapiseira. Eu ainda não peguei uma lapiseira. Então vou pegar essa. E a do Groot. Eu quero muito do Groot. Muito. Também a lapiseira, então também vou levar. Gente, o pessoal da leitura me deu esse mimo. Que eu tô muito feliz porque eu queria muito. São 48. 48 cores de caneta de ponta fina. Tô muito feliz. Muito, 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 muito obrigada. Eu amei muito. Agora vamos para os cadernos. Aqui tem esses fichários, olha que coisa linda, da Ótima, são novos da Ótima, da linha da Ótima. Esses planners, esses mini ficharinhos, esses caderninhos, que eu achei muito lindos. Aqui, ó, mais mini fichários e planners. Aqui, gente, vou chegando na melhor parte. Cadernos inteligentes, olha o tanto de coisa de caderno inteligente, tem muitas capas lindas, tem essas folhas também diferentes. Tem esse daqui, olha. Essa capa de unicórnio. Tem muita coisa diferente. E lembrando, gente, que o Caderno Inteligente me mandou dois cadernos. E eu já mostrei no vídeo, em um vídeo pra vocês, que vai estar aparecendo aqui os cards. Olha, mais capas. Esse é mais black. Eu adorei. Muito. Tem essa aqui mais sereia. Adorei muito. Aqui tem uma variedade enorme de capas de cadernos. De todos os tamanhos. Aqui. Tem do Mario. Tem Superman, tem Game of Thrones, tem Fortnite. Olha esse dos Avengers, que coisa linda. Tem do Flash, tem dos Avengers, tem muitos outros tipos de capas. Dos Minions, os clássicos dos Minions. Eu estou muito apaixonada nas duas Snoopy. Olha que coisa linda. Vai ser difícil escolher. Muito difícil. Placar de papel. Spider Things, Simpsons, aí tem esses mais básicos, aí tem unicórnio e tal. Agora é a hora de escolher, né? Tem um aqui, olha. Tem muitos aqui, tem esses neons. Tem os Simpsons. Um monte da Capricho, do Snoopy. E aqui, gente, tem essas capas muito lindas de Harry Potter. Olha que tanto. Com certeza eu vou pegar um de Harry Potter, mas eu vou deixar um mistério aí pra vocês verem no próximo vídeo, que é o de material escolar completo. Agora, bora ver as mochilas, que tem muita mochila. Olha também, tem muita mochila. Olha só. Tem de muita marca, muita estampa. Todos os tamanhos possíveis, tem de rodinha, tem de costas. Ai, pai! Eu ainda tô em dúvida se eu vou comprar esse ano ou não mochila, mas vocês vão saber. Uma hora vocês vão saber. Olha aqui. Coxinha. Tem aquele do macaquinho. Qual é o nome dessa marca do macaquinho? Eu não sabia. Tem de Harry Potter. Eu tô apaixonada. Meu Deus. Gente, que coisa linda. Vou vestir. Vestir já, vou colocar pra fingir que eu tenho.
Eu amei muito. Pai, eu quero mais. Realmente. Olha aqui, tem. Olha aqui, tem também. Também tem aqui um bando de mochila da Kipling, também estojo, de rodinha e de costas e lancheira. Gente, aqui essa parede inteira, eu acho, é de Faber-Castell. Eu tô louca. Por sinal, um mimo que eu ganhei da leitura é da Faber-Castell. Opa! A parede inteira é da Faber-Castell. Olha aqui. Tem lápis de coco. Tem estojo da Faber-Castell. Tem mais lápis, tem canetinha. Tudo isso é Faber-Castell. Aqui também tem muita coisa, gente. Tem mais lápis de cor. Tem muito lápis de cor aqui. Tem caneta. Tem essas canetas esferográficas, coloridas. Caneta da Bic. Mais caneta. Meu Deus. O que é isso? Muita caneta. Enfim, muita variedade. Texis. Régua. Tá, comprei essa de régua. Olha, acho que eu vou levar essa, que ela não é muito mole nem muito dura. Uma boa opção. Opa, pera lá. Tem chá. O que é isso? É uma canetinha famosinha. Gente, tem essas canetas da Sharp que eu queria muito, vou levar também. Esqueci de mostrar pra vocês a parte. E um corte nova. Também tem cheia de coisa assim de papelaria. Tem marca texto. Tem essas canetas da Sharp. Tem piloto, tem... Meu Deus do céu! Fichário! Eu esqueci de mostrar fichários grandes. Estão aqui. Muito fichário. Muito fichário mesmo. Tem esses afundadores pequenininhos também. Muito fofinhos, pastéis. E pra quem gosta de mochila de rodinha, tem muita opção. Olha aqui. Novas. Agora. Muitas. Lindas e perfeitas. E também tem as infantis. Os netos. Homem-Aranha, tem muita. Até ali no final. Então, gente, acabou o vídeo, mas aguardem que amanhã vai sair o vídeo de material escolar completo. E eu tenho um recado muito legal pra dar pra vocês, que quem trouxer a sua lista de materiais aqui na Leitura e comprar todos os itens da sua lista aqui na Leitura, a Leitura vai parcelar a compra em 10 vezes, sem juros, em todos os cartões de crédito. Muito legal. E por último, não menos importante, vem aqui, se inscreve no canal e tal. E vai estar aparecendo aqui na tela o número de contato daqui da Leitura, da Livraria Leitura do Pátio Belém. E o Instagram, sigam lá eles, que eles sempre postam as novidades lá. E não se esqueçam de vir aqui na manhã no canal, que vai ter um vídeo de material escolar 2020 completo, detalhe por detalhe das coisas que eu escolhi aqui na Leitura. Que é isso. Eu sou da Guedes, um grande beijo. Tchau, amo vocês. Tá bom.